festa típica de Olivença e... Festa típica aqui, em tempo, lá vão, era a feira que era em abril, era em setembro, houve uma grande tormenta e já cambiaram para agosto. E havia uma em maio. Muitos celebrava e eu me lembro, era pequeno, mas depois já foi pouco tempo, se celebrou, que era o dia de São Isidro, tinha outra gente, faziam carroça, iam ao campo, passaram o dia ao campo, ali faziam, os homens faziam um concurso, um concurso de computadores, de esquiar ovelhas, de lavradores, e isso alguns faziam concursos de tudo isso. O que é que faz o lavrador? Lavradores. Não sabe o que é. Lavradores, lavrar a terra. Lavrar a terra para... E como trabalhava a terra? Tanto como uma junta de bois ou uma junta de mulas. Lavravam, não havia trator, não havia nada. E outros trabalhos no campo? Campo, se fala a mão. Limpar, trisar e limpar a mão. Isso eu conhecia ainda. Os animais? Os animais. Também o que eles faziam? Os animais, a mula, lavrar. Cavalo, lavrar, trisar o pasto. Estendia era isso. Gastava 4 ou 6 mulas. E uma grande volta, com a pata iam trisando. Ovelha só comer. Essa não trabalhava. Mas o que fazia com a ovelha? Ah, a ovelha é cortar a lã. E como é cortar a lã? Cortam com uma maquininha que havia antigamente, ou uma tesoura. E tem um nome específico para fazer isso? Tem um esquiador, que era esquiador em Espanha. Pelar a ovelha. Havia muitos que pelavam a tesoura, e logo outro havia uma maquininha que era com mais 3 pés, dava só uma manivela, e dava a volta e tinha uma maquininha ou duas, ou já é com um motorzinho, já tem mais. Gente pelava muito a vez. E logo estava o Moreno era um rapaz pequeno, que era assim, com carvão, picão, sacado. Estava a ovelha, fazia um corte, eu estava para capturá-la. Isso que é época do ano? É sobre o mês de abril. E abril. E no resto do ano, o que se fazia? Não, a ovelha já nesse tempo não. A sembrar? Não, já andava, semear em setembro, outubro, semear. E logo já em abril e maio. Estava perguntando se lembram canções, música, cantigas típicas daqui em português. Não, aqui não. Ah, por exemplo, curiosidade, nada mais. Não sabemos. Disse não, é de música pouco. Gosta muito, mas coisa. Não. O filho quer dar mais em curiosidade. O meu filho é dar caraça a um grupo. Vamos todos o pai na. Não é isso? Já, pesca com. Ah, o intruso. O primeiro é nunca o conhecemos. Aqui não o conhecemos. Naquela etapa não havia intruso. Não havia. Nascemos lá na ditadura. Não havia essa coisa. Ah, tem contato com o xisto. O xisto do pai. Sim. Tem um matrimónio português. Estavam cá em Espanha, eram pastores. E cantava a cabanha. E toda a fim de semana, pois ia buscar a cabanha. Estavam os pontos de pão. Traz um pãozinho, uma cela. Quando chegava à casa dizia a mulher, já é tempo, os pães pequeninos, cada vez tem um pão mais pequenino. Até assim nos dá o senhorito, o que é que se desse, o pão cada vez é mais pequenino.
tarde, e passava, passava, e um dia passou por ali o senhor e a senhora, por acaso tinha um canito pequeno, um canzinho pequenino, foi lá fazer festa. E ele ali, oh, mira, quando a mãe pedia, dizia a mulher, dizia, olha, tem tudo pequenino, é engraçado, e está tudo por tudo, menos os pães, senhora. Os pães não, não eram engraçados. Os pães não eram engraçados, engraçado, pequeninos. Ai, caramba. Bueno, pues, vamos a pasar un ratito aquí, ¿verdad?